Olá pessoal, sejam bem-vindos ao 13º episódio do Vamos Jogar Final Fantasy VII aqui para a Elite Clássico, meu nome é Iglodu, no episódio de hoje eu vou tentar refazer coisas perdidas, eu já vou explicar o porquê. Bom, vamos lá. Primeira coisa, eu tenho uma partezinha de leitura. Isso, por favor, nossa, eu esqueci, eu tenho que comprar meu ingresso, na verdade, porque eu não tenho um Gold Ticket, mas um dia eu terei. Vocês estão juntos, uma entrada simples custa 3k, você pode comprar uma entrada vitalícia por 30k de Gil. Pagar 3k, muito obrigada. Se você sair de Gold Saucer, seu ingresso será invalidado. Em Gold Saucer existem vários lugares onde você precisa pagar com GP. Apenas pense em GP como um dinheiro que você só pode usar aqui em Gold Saucer. GP só podem ser conseguidos nos jogos da Praça das Maravilhas e nas corridas de Chocobo. Seu limite para GP é 10k, portanto tenha cuidado. Por favor, de Britons. Ah, é verdade. Uma coisa muito importante que o The Great Lords acabou virando falando, que eu não chamei atenção no meu último episódio. Lembra que eu falei que eu ia falar porque o Gold Saucer é uma merda? Bom, além da questão de que nós temos minigames chatos pra cacete, nós temos um cocô gigante na porta dizendo: bem-vindos! I am the great and mighty Pooh and I'm gonna throw my shit at you. E saímos, claro, da boca de um Pikachu, né? Porque... sim, ou de algo que lembra um Pikachu. Vamos lá, assim que terminar essa parte aqui de leitura, eu for para Wonder Square, eu já falo sobre o que foi perdido. Uau, vamos nos divertir! Vamos nos divertir! StarCraft 2 mandou abraços, porque... putz, Wings of Liberty é bom, mas a Blizzard é uma péssima empresa. E StarCraft 2 é um péssimo jogo. Depois de Wings of Liberty. Não recomendo a ninguém. Sei que não era certo pra fazer isso. É, nunca eres. Mas, vamos nos divertir! Ei, Barreto Animes, eu não estou muito animado, então me deixe em paz. Sério, isso não é bom. Pau no seu cu, Barreto. Se você vai ficar de bico, nós vamos. Se não foi um pouco severo, apenas acho normalmente quando isso acontecer. Você acha mesmo? É claro. Nós vamos brincar. Então divirta-se, aproveitem bem esta porra! Não esqueça que estamos atrás do seu farofa! Uhum. Acho que ele está chateado. Vai ficar bem, parece que está um pouco melhor agora. Tiff, eu te adoro, mas... vem comigo, Eris. Venha comigo para o mundo de aventuras. Vamos juntos! Yes! Tchau, gente! Pode brincar na Wonder Square, que é um saco, mas na verdade eu tô aqui mais... você só pode levar um. É. Ei, por que vocês estão assim desanimados? Porque vai entrar o Gatchurro na parte. Na verdade, é o Kate Sif, eu nunca pensei num bom apelido pra ele. Então eu acabo chamando ele de Gatchurro. Tá, eles querem que eu veja o seu futuro, um futuro brilhante, um futuro feliz. Feliz. Ó, mas não fica contra mim caso não se torne de verdade. Me desculpem, sou mais do que nem adivinhações. Meu nome é Gatchurro. Kate Sif. Você pode ver apenas o futuro? Tá brincando, posso encontrar coisas perdidas, pessoas perdidas, qualquer coisa. Eu faço café também. Yes! Você pode me dizer onde está um homem chamado Seu Farofa? Seu Farofa, certo? Ok, aqui vai. Movimento pélvico! Precisa, é mega importante para poder fazer o café, o movimento pélvico. Lembre-se, movimento pélvico para o café, né? Ou para o chá, também vale, porque também tem café. Sorte comum, será uma adivinhação ativa. Criando a boa vontade dos outros e algo grandioso acontecerá após o verão. De certa forma isso procede. Espere um pouco. Hã? Vou tentar de novo. Movimento pélvico. Cuidado com esquecimentos. Sua cor da sorte é azul? Isso também procede, de certas formas, pelo que vai acontecer no jogo. Espera, me dê uma outra chance, deixa-me tentar de novo. Movimento pélvico! Isso me lembra muito aquele episódio do Bob Esponja que ele tá fazendo bolhas de sabão e tentando ensinar o Lula Molusco. Não esqueça o movimento pélvico! Muito bom. Não era isso que ele falava exatamente, mas ele falava uma sequência e tinha parte do movimento pélvico. Mas o quê? Que você procura ser a seu, mas você perderá algo querido. Eu não sei se isso é bom ou ruim, é a primeira vez que eu tiro algo assim. Então vamos? O que você está falando? Como sou um adivinho, isso irá me incomodar. Se eu não ver como isso vai acontecer, eu nunca conseguirei relaxar. Então eu vou com vocês. O que nós vamos fazer, Claudinho? Eu vou com vocês, não importa o que digam.
Ei, eu já entrei dentro de você, Claudinho. Agora você é meu. E assim nós temos o Kate Sith na party. A coisa mais importante que ele traz pra party, na verdade, são essas duas matérias. Uma transformar, que tá quase no nível 2. Tá muito boa, diga-se de passagem. E a matéria de manipular, que eu vou querer mais tarde usar isso aqui. Eu vou precisar, na verdade, usar muito. E aqui a parte de... Você tem 5 GP. Troca seu GP por menos aqui. Você quer trocar? Você pode comprar algumas coisinhas. Gold Ticket é interessante, porque se eu não me engano é isso que te permite entrar no Gold Saucer permanentemente sem pagar 30k. Mas eu acho que é mais rápido pagar 30k. E eu não lembro o que tem aqui. Eu não vou ficar pegando GP porque vocês já vão ver o porquê. Não quero trocar. O Gold Saucer tem vários minigames. Um é de basquete, em que você paga, aperta B, no caso, botão de ação, e tenta acertar a cesta. Para cada cesta você ganha um GP. I'm Wrestling, que você luta contra um lutador de sumô ou um lutador. Se você ganhar a queda de braço, você ganha alguns GP. G-Bike, que é basicamente a saída de Midgard na motoca, e aquele caminhãozinho bugado. A Fortuna de Cristal, jogar. Que isso aqui é divertido de mostrar porque só custa 50 gil e não mexe em nada demais. Cuidado nos relacionamentos. Ah, e tem três minigames que são diferentes, né? Que aí esses eu vou mostrar. Tem o Mog House, tem o de snowboard, mas nós ainda não podemos brincar nele. Vamos poder mais tarde, vai ser divertido, eu acho, porque eu não lembro dele. E tem o. Não. Ah, tá. Luta 3D, um jogo 300, 200 mil. Então vamos lá, jogar. Basicamente é um pedra, papel, tesoura. Conforme você vai ganhando GP. Se você ganhar do segundo oponente, você ganha 3 GP. Se você ganha, chegar até o último oponente, você ganha 300. E aí você ganha o Gold Ticket, que é muito maneiro. Bom, enquanto eu tô fazendo pedra, papel, tesoura, deixa eu explicar o que aconteceu. Eu tinha gravado o episódio, tinha sido um episódio bastante longo, e meu jogo simplesmente crashou e a gravação foi pro inferno. Então eu tô tendo que refazer uma gravação gigante, porque eu já tinha saído de Gold Saucer, pra vocês terem uma ideia. Saí do The Gold Saucer. Eu tinha até voltado ao estábulo de Chocobos porque eu queria pegar uma matéria que eu não peguei, que seria importante. E eu vou perder pra esse cara. Eu perdi pra esse cara. Eu acho que tem algum padrão, mas eu sinceramente não sei, eu não vou correr atrás agora. Mas eu recebi 3 GP. Uau! Né, então, Owen, por que você está um pouquinho desanimado? Porque eu vou ter que refazer essa gravação gigante. E porque eu tive experiências na cozinha que I regret everything. Deixa eu compartilhar com vocês uma receita que eu gosto muito de fazer aqui em casa, porque ela é barata. E ela enche barriga de todo mundo, né? Especialmente a minha, porque eu não tenho muitos convidados. Se caso Mog não floresta Mog da montanha Mog. É o início de mais um dia na vida de um Mog. Blá. Chan Mog Pipapopupo faz Nirisak. São 28 anos humanos. Ele está naquela idade onde tem que procurar uma companheira, porque ele é um inútil. Mas antes que Mog se torne adulto, ele primeiro deve aprender a voar. Mesmo Mog treinando duramente todos os dias, ele ainda não consegue sair do chão. Então, né? Bom, a receita é o seguinte: é yakisoba de pobre. Basicamente, você pega acelga, brócolis, couve-flor. Né? Em pequenas quantidades, porque aí você não paga muito na feira. E a acelga é barato, você pode cozinhar a acelga para várias coisas. A acelga picada dá uma salada muito da hora. Também ela cozida, ela é melhor para rechear alguma coisa. Né? Cozida ela fica meio. Não é, a menos que você cozinhe com bastante sal. Repolho, se você quiser, mas eu não costumo colocar. A menos que você já tenha comprado aqueles pacotes prontos de vegetais para yakisoba, porque isso tem mercado ultimamente. Sai meio carinho, mas ainda assim isso é barato pela quantidade que vem. Né? Ajude Mog a aprender a voar, pressionando B e alimentando com as suas nozes. Não dê muita comida, senão ele vai ficar gordo. Só uma noz.
Beleza, o molho de yakisoba mais barato que você encontrar. E ao invés de você pegar macarrão para yakisoba, você pega espaguete tipo 8, né? Ah, e para não ficar sem qualquer proteína, você pega lombo de porco, 200 gramas, que normalmente é barato, né? Costuma ser, pelo menos. Ou pernil, que também costuma ser barato. Aí depende, a carne que tiver mais barata você compra, mas não compra muito porque você não vai precisar de muito, né? E aí que tá, você frita a carne, frita os vegetais. Os vegetais, se possível, você frita um pouquinho na manteiga para dar aquele gostinho da hora, com sal. A carne eu gosto de colocar sal e bastante pimenta, né? Se você não quiser pimenta, porque não vai pimenta no yakisoba, mas eu sempre coloco pimenta no meu yakisoba de pobre, porque é meu yakisoba de pobre, né? Eu coloco, principalmente uma conserva de pimenta que eu tenho, que seu intestino vai funcionar, parça. Você não tá ligado. Eu, yes! E aí, beleza. E. Bom. Você vai precisar de um tacho e de uma panela para cozinhar o macarrão. Beleza. Com o macarrão espaguete tipo 8, porque ele é um macarrão mega barato, você simplesmente. Ah, não é yakisoba porque não é macarrão tipo de yakisoba. Mano, é yakisoba de pobre. Tem que render pra caralho. E tem que ser barato. Tem que custar menos de R$ 10. Ou menos de 15, 20. É, porque o molho, tipo, o que você gasta de molho não é o negócio de molho inteiro. Mas eu já comprei molho por 5 conto. A carne, tipo, paguei. Tava. Isso faz tempo. A gente já tá 16 o quilo, mas 200 gramas, é. É, vai, vamos colocar 15 o quilo só pra me facilitar a vida. R$ 3 de carne, 5 do molho. Vai, uns R$ 6 pros vegetais do yakisoba e mais um pacote de macarrão por dois. Fora o sal e a pimenta. Tá, vamos supor que você tem que comprar tudo. R$ 18. Faz um tacho de yakisoba. Maluco, é da hora. Mas você vai comendo por vários dias. E aí. Com um negócio de, ah, tem que comer mais saudável, não sei o quê, mais vegetais. Eu enchi meu yakisoba de vegetais, que eu fiz hoje, né? E ao invés de macarrão tradicional, né? Espaguete por tipo 8, eu usei macarrão de arroz. É péssimo. I regret everything. E agora, será que Morgan vai ser capaz de voar graciosamente na frente dela? Ajude-o com algumas nozes cupo. Dele nozes. Deixa eu só prestar atenção aqui que eu já conto o resultado dessa desgraça. Este crime contra a culinária que foi a minha janta. Ainda assim tava gostoso, né? Mas não foi dos melhores. Pronto, ele tá bem. Beleza. O que que acontece? O macarrão de arroz, mesmo seguindo todas as instruções, porque era a primeira vez que eu fazia macarrão de arroz, ele virou uma pasta, ele virou uma bola grudenta depois do cozimento do macarrão e durante o molho do yakisoba e depois que ele esfriou um pouco, ficou uma merda. Ficou efetivamente uma merda. E eu não coloquei carne porque vegetais, eu só comprei vegetais, né? Ele está voando, Mog conseguiu. Uau! Ele conseguiu impressionar ele, só que rosa, que é. Na moral, esse jogo, eu acho que ele é muito. Esse minigame aqui dentro do Final Fantasy VII, ele é muito representativo da fanbase de Final Fantasy em geral. Se você gosta de Final Fantasy, provavelmente você é um Mog velho, gordo, de 28 anos pra cima, né? Que você quer basicamente uma fêmea, ou um macho, porque eu não vou discriminar, ou algo, porque eu não vou discriminar, que é exatamente você, só que não. E você acha que vai simplesmente bater na sua porta e você vai impressionar com algo mega inútil, como olha só, eu sei voar tipo um círculo bosta. Essa é a fanbase de Final Fantasy, na minha humilde opinião. Eu entro nisso, né? Porque eu, infelizmente, eu gosto desses jogos. Ah, então é aquela hora, putz, se a carapuça serve, né? Pois é, né? Homem, pra que esse humor autodepreciativo? Porque eu quero aloprar a fanbase, especificamente Final Fantasy VII, porque essa merda existe no 7. Mas eu quero ofender o maior número de pessoas que eu puder. Então, se você se sentiu ofendido, yes! Objetivo alcançado. Se você não se sentiu ofendido, yes, também você tem senso de humor.
Você sabe entender uma piada, porque eu só quero fazer uma piada bem escrota. E eu acho que eu consegui. Então, objetivo alcançado, mega sucesso, vamos lá. Ele deve ter conquistado a por causa dessa maneira graciosa que está voando. Não. Não, conquistou. Conquistou porque algum programador maldito teve. O Japão, né, gente? Teve ideia de. Caralho, eu quero uma namorada. 28 anos eu trabalhando nessa porra dessa empresa que não faz nada direito. Detalhe, eles só tinham feito 6 Final Fantasies anteriores, né? Já estavam mega ultra ricos. Mas enfim. Parece que tá tudo indo bem com sua nova amiga Mog. Amiga, né? Amiga. Muitas aspas. Chegou a hora de um tempo tranquilo na floresta. Ela se chama Mag. Ela é uma linda garota Mog. Uau, ela é ele, só que rosa. Uau. Né? Uau. Enfim, desejamos muitas felicidades para vocês, Mog e Mag, que vocês tenham muitos moguitinhos saudáveis. Se vocês contarem, são 12. Né? Porque 12 é um número muito específico nesse jogo, aparece constantemente. Eventualmente eu falo por que 12, mas não agora. É porque vai. Tipo, eu sei muito pouco sobre o assunto. E confia quando eu digo que normalmente quem diz que é especialista sobre o assunto tá fazendo uma mentira deslavada. Então, no, na hora que for relevante para o jogo, eu vou falar a respeito, né, desse número. E de Sephiroth, não do seu farofa, mas de Sephiroth, né? O pouco que eu sei, que é realmente muito limitado. Mas que permeia o imaginário de Final Fantasy XII por algum estranho, bizarro motivo. E parece que não tem com o que se preocupar. Tchau, gente. Fim. Uau. Enfim, I regret everything. Amanhã eu vou. Coloquei bacon pra descongelar, porque eu tinha comprado bacon barato. Eu achei peça de bacon por R$ 20 o quilo, cara. Eu fiquei, caralho, que muito louco me dá tudo. E aí que tá, não era bacon ruim, não, era de qualidade. Tinha mais carne do que gordura. Eu, yes! Vou cortar esse bacon e fazer em algum prato. Ou triturar e fazer tipo uma farofa muito maneira. Ou eu faço um recheio. Ou simplesmente eu vou cortando em tirinhas assim, porque é a peça, né? Vou cortando em tiras frito. E aí eu acho que eu vou colocar no yakisoba amanhã pra melhorar um pouco ele no almoço, né? Porque foi uma pasta completamente grudada de macarrão, não costuma ser muito agradável. Os vegetais estão gostosos, não vou mentir. Ah, você pode fritar com manteiga ou margarina, tá? Eu normalmente frito com manteiga, mas margarina eu reconheço que costuma ser mais barato. Se bem que com os preços hoje em dia, tá basicamente o mesmo preço. Mas enfim, meu yakisoba de pobre é esse. É um yakisoba imitação, mas rende pra cacete. Tipo, faça isso que, tipo, 6 pessoas comem. Suave. Uma janta assim, yakisoba, caralho. Garoto, fica yakisoba dos bons. E se colocar pimenta, dá mais vontade ainda de comer, pelo menos pra mim. E faz seu intestino funcionar muito bem depois. Então eu aprovo. Sem contar os vegetais. Comam seus vegetais, crianças, isso é importante. Olá, você está se divertindo? Está se divertindo mesmo. Bom pra você, garoto. Meu nome é Claudinho, pode me chamar de garoto. Não, você é um garotinho, foda-se. Eu sou o dono de Gold Salsa, meu nome é Tia! Mas pode me chamar de Tia! Porque isso é uma JoJo reference. Porque é Japão. Né? JoJo já era famoso no Japão antes de ser famoso no Ocidente, né? Então, faz sentido. Ele nem está ouvindo, porque é Tia! A propósito, galera, você sabe o que é uma matéria negra? Não. Realmente, ainda não foi nem apresentado o conceito dela na história. Então, não vou falar assim, sei o que é. Ah, essa eu digo. Essa foi boa, garoto. Mas não é bom mentir, você não pode me enganar. Por que a pergunta? Bem, há pouco tempo um garoto da sua idade me perguntou se eu tinha uma matéria negra. Pensei que você saberia quem ele é, já que vocês têm quase a mesma idade. Eu por acaso usava uma capa preta? Sim, sem dúvida. O número 1 tatuado na sua mão. Para onde ele foi? Eu não faço a mais puta ideia. Bem, então. Se vira aí. Eu digo, passe na arena de batalha se você quiser, garoto. Você vai gostar. Muitas das minhas coleções estão à mostra lá. Ha, foda-se. E a Battle Arena. É engraçado que sai um monte de gente dela, né? Venham aqui, não corram.
Tá, coleções. Sai crianças da Beto Arena. Tem algo errado. É a primeira vez, então ali você receberá uma explicação do jogo. Ah, não, foda-se. Aí tem esse minigame aqui que ele é bem diferente do habitual. Quer ver o Muro da Fama? Não. Eu só quero comprar um ticket. E dar um ticket. Não interessa. Essa atração custa 10 GP, pagar. Ela é uma que você tem que pagar com GP, mas não tem jeito. Né? E as regras desse minigame são uma merda. Né? São muito simples, mas ele é um saco mesmo de fazer. Se você fizer 3 mil pontos, você ganha um guarda-chuva, que é uma arma pra Ares. Mas basicamente você controla essa mira e atira o laserzinho do capeta com seu botão de ação. E aí você tem que atirar em tudo que se mexe, porque a América foi que é. Né? Ah, essa vai ser a parte difícil, na moral. Tem fantasmas, tem o Diabo 4. Pra você acertar. E é que tá, seu laser ele vai perdendo força. O que é um. Ah! O que é bem zoadinho. Mas. Não, não dá pra ficar com. O que você pode fazer. Tentar fazer isso aqui ficar infinito, mas não costuma dar muito certo. Ainda a forma mais que eu encontro, sabe? Funcional. O problema é que a mira é péssima mesmo. Aqui seria ótimo se eu tivesse o meu analógico, que é mais sensível. Eu poderia controlar bem melhor. Mas não é tão simples. Putz, cara, fazer um FPS no meio do. Ah! Com os efeitos sonoros bem cagados, no meio do Final Fantasy VII. Quem teve a brilhante ideia de fazer isso? Quem teve a brilhante ideia de colocar um staff pra Ares no fim disso? Se você faz 3 mil pontos, tá? Se você não faz 3 mil pontos, já era. Ah, é. As estalactites. Elas dão pontos. Tá bom. Ah, sim, eu fiz isso no episódio passado. Não é dos minigames mais agradáveis, na moral. Eu não gosto muito dos minigames do Gold Saucer, sendo muito sincero. Tipo, eu acho eles bem desnecessários. Battle Arena, tá bom, eu acho que é uma coisa que faz sentido dentro de um RPG, porque sempre tem, mas tipo. Vou ser sincero, RPG sempre foi isso, né? Eles sempre colocaram 20 mil minigames porque sim, e tipo. Né? Qual é a explicação? Tem gente que gosta, tem gente que ama isso. Com a maior paixão do mundo. Eu acho um saco, na maior parte do tempo. Ah! Morre! Mas isso não me impede de ficar eventualmente. Empolgado ou ligeiramente empolgado com alguma coisa. Morre, morre, diabo, eu quero seus pontos. Oh, não. É, eu imaginei que isso ia acontecer. Ai, ai. Ah, é, agora tem esse último negócio aqui que teoricamente você destrói ele no final, se você atingiu ele ao longo do caminho inteiro. Isso fica aquela coisa, meu Deus, era uma montanha russa em 1997. Uau! Já pensou em jogar Roller Coaster Tycoon? Que é muito melhor? Sim, melhores pontuações. Claudinho, você reservar um prêmio se fizer mais de 3K. Detalhe, não tem mais ninguém no Hall da Fama, mas só a partir de 3K, claro. Porque isso é muito justo. Enfim, você pode visitar outras partes do Gold Saucer. Eu detesto todas elas. E a Chocobo Arena, eventualmente, a gente vai acabar indo pra lá mais cedo ou mais tarde. Então não vou. Não vou ficar. Uau, Chocobo! Detalhe, música macabra. Oh no! Oh no! Morto. O quê? Por quê? Por que morto? Sei lá por que, Aeris.
Claudinho, onde você está indo? Corre atrás do Claudinho. Nossas animações de corrida. Ih, coisa bonita. Seu farofo fez isso? Não, não foi ele. Eles foram baleados. Seu farofa nunca usaria uma arma de fogo. Socorro. Uísca sachê. Ei, o que aconteceu? Um homem com uma arma no braço. Não pode ser. Aliás, por que aquilo era uma pergunta? Não pode ser? Tipo. Você quer que seja? Parados, onde estão? Não se movam. Vocês fizeram isso? Não, não fomos nós. Devo ter me enganado. Rápido, corra, isso vai ficar feio. Ei, claro, porque é o jeito perfeito de explicar a sua situação, né? Mas é, se não tivesse chá de burrice, não teria roteiro. No caso de Final Fantasy VII. Então, fim da linha pra vocês. Espere, me escutem. Claudinho. Deu ruim. Sim. Isso é importante. Não, a gente não luta contra esses robôs. Eles simplesmente pegam a gente e mandam a gente pra prisão. Porque. Sim. Esse é o último. Gateway to Heaven. Eu não preciso ouvir isso. Paga para os seus crimes lá embaixo. Pode ir. Sim. Tá bem. Mas você está bem? Onde estamos? Uma prisão deserta, prisão Corel. Uma prisão deserta? É, uma prisão natural, bem no meio do deserto, cercada por areia movediça. Eu devia dizer que depois que você entra, nunca mais poderá sair. Mas teve uma única exceção. Sempre tem. Ei, Barreto! Barreto! É ele mesmo? Não diga. Afastem-se, isso é algo que eu devo resolver. Me deixem em paz. Não. Esse é um de seus amigos, ele parece muito perigoso. Claudinho, o que devemos fazer? O Barreto está agindo muito estranho. Nós devemos ignorar ele e descer aqui para ver se tem. Se o baú que está aqui já foi pego ou ainda tem algum jeito. Não, ele já foi pego, então foda-se. Ninguém liga. Tá, agora a gente vai atrás do Barreto, porque a história manda que a gente vai atrás do Barreto. Só antes eu vou falar com aquele carinha ali e sair pegando uma batalha, porque. Lembrando que ainda eles precisam matar muitos inimigos, né? E se você quiser farmar um pouco de level, eu recomendo o deserto, mas não muito bom. Olá, bem-vindos à prisão de Corel. Alto lá, se vocês querem passar, vocês precisam ter a permissão do chefe. Tá bem. Tipo, ir pro deserto. Porque, sim. Esse aqui também foi baleado. Oh, não. Será que Barreto finalmente recaiu para o lado das trevas? Oh, não. Ah, esse cara não faz nada, tá? Ele só enche o saco mesmo. Esse cara aqui vai te seguindo. E eu não sei porque ele foi programado daquele jeito. Mas, enfim, a prisão de Corel é muito rápida de resolver se você tiver com tudo certo, senão vai demorar um pogado. Não falei pra ela não vir nem aqui? Espere só um minuto, nós queremos conversar, você irá entender se nos escutar. Mão tralhadora. Não queria que nenhum de vocês se envolvesse. Meio que já foi, né? Ei, isso é conversa do Claudinho, é muito perigoso, não quero que se envolvam, blá blá blá. É, nós já estamos envolvidos nisso. Vimos você e corremos pra cá. Vamos, Barreto, diga-nos o que está havendo. Vocês. Nós. Pois é, né? Ouvi dizer que os assassinatos na arena de batalha foram feitos por um cara com uma arma no braço. Foi você? Tem outro cara que tem uma arma acoplada ao seu braço. Foi há 4 anos. Eu vou suprimir alguns erros do roteiro. Da tradução, tá? Porque sim. Eu lembro que estava voltando para casa após visitar a construção do reator Mako. Visitar a construção, tá? Barreto, Dino, venham rápido, a vila está sendo atacada, são soldados da Shinra. O quê? Mas a tradução ainda é uma bosta. E porque o roteiro é uma bosta, né? Vai ser o quê? E tudo pegou fogo for no fucking reason. Yes. Linda. Que diabos aconteceu?
A Mirna. A mão do Barreto tá tendo. Ah, é verdade. Nossa, a mão do Barreto não tá adequadamente acoplada. Nossa, que bom. Mas também tudo boneco de Lego, né? Ei, Barreto, ainda não acabou. Todos estão esperando. Vamos voltar para a vila. Barreto, Dino, protejam a vila. Oh, não, um homem velho. Essa parte não faz o menor sentido. Eu não sei se é problema da localização em inglês, que a tradução simplesmente pegou um negócio literal, ou se é da tradução em português, que eu desisto de tentar entender. Eu já tive minha dose no episódio passado. Eu juro, eu tentei dar uma chance de lógica para esse jogo, mas ele não faz o menor sentido. Vamos só seguir. Vamos, Barreto, vamos rápido. E ninguém acerta nenhum tiro, porque sim, né? É linda. Barreto, fique aqui. Cale a boca. Podem atirar de ator, mas nunca acertarão com uma portaria dessa. Eu. Meu Deus. É. Cara, quanto mais eu presto atenção nas animações, pior vai ficando. Para de brincar, me dê cobertura. Dino, cuidado! Oh não, Dino, aguente firme. Escuta, você vai voltar pra vila, viu? Sim, eu não vou desistir. Você voltará, todos estão esperando por você. Leonor e Marlene estão esperando por nós. Detalhe, pelo tanto de tiro que eles deram e pela forma como eles passaram, teoricamente não seria o suficiente para arrancar o braço inteiro do Barreto, né? Mas a regra do drama, porque sim. Assim, dá pra você cortar o braço de alguém assim. Mas primeiro, quem tomou o tiro foi só o Barreto. Não o Dino. Mas estranhamente o Dino tem a mesma cirurgia. Por que X? Né? Terceiro, quão difícil é acertar um alvo a 8 metros de distância? Pela minha experiência, não muita, sabe? Mas é. Final Fantasy 7, vamos lá. Anos 90, tinha que ter drama. A partir daí não pude mais usar meu braço direito. Fiquei deprimido por um tempo. Por que será, né? Não podia mais bater a bronha com a mão que costumava. Tinha que colocar a esquerdinha estranha. Mas então joguei fora meu braço artificial e inseri esta arma adaptada nele. Era meu novo braço direito para me vingar da Xinha, que me tirou tudo que eu tinha. Então ouvi o médico dizer que havia outro cara que ia fazer a mesma operação que eu. Mas ele foi no braço esquerdo. Mas o ferimento de Dino foi o mesmo que o seu, certo? É, isso tá certo. Ele teve o braço decepado pela Shinra também. Ele provavelmente se juntará a nós para lutar contra a Shinra. E eu não contaria com isso. Tenho que me desculpar com o Dino antes de poder descansar em paz. Por isso que eu tenho que ir sozinho. Tá, então você quer se matar, basicamente. Faça o que quiser, é isso que você quer ouvir? Eu não posso deixar você fazer isso. Precisamos de sua ajuda para salvarmos o planeta. E é porque Claudinho se importa! Barreto, esse não é o fim. Você não estava indo salvar o planeta? É, né? A gente esquece que às vezes esse é o objetivo principal. Nossa, nós temos que salvar o planeta. Ou que tal a gente brincar no Gold Saucer? Ou que tal a gente se vingar? Ou que tal a gente resolver isso? Ou que tal. Planeta. Eu entendo que de um ponto de vista narrativo. Isso pegou uma coisa bem do Final Fantasy VI. No Final Fantasy VI, os nossos 14 heróis, que você pode ter 14, party members, só salvaram o mundo porque depois que o mundo foi destruído, eles se salvaram primeiro e resolveram as suas pendências antes de ir derrotar o Kefka. Ok. Só que Final Fantasy VI foi bem feito, aqui não foi bem feito. Final Fantasy VI, eles fizeram uma tentativa fodida antes de perceber que nós somos uns merdas. Especialmente depois que a tentativa fodida deu errado. E eles. É. Final Fantasy VI é uma boa história, é uma história muito melhor do que tem o direito de ser, do que deveria ter sido, mas enfim. É. Próximo. Porra, Tifa, você já deveria saber. Está tudo bem, eu não sou tão diferente de você. Isso é fácil de entender, e você, Barreto? Então é isso, Barreto. Acho que iremos Barreto, eu e.
Aedes. Vamos. Barreto tá no 16. Puta merda. Tá bom. Vamos equipar o Barreto. Algo muito importante. Coloque uma matéria de restaurante no Barreto. Se possível, coloque uma todo. Só pra você durar. Não, mas o mais importante é ele poder se curar. Sério, é ele poder se curar mesmo. Os outros deixam do jeito que tá. Eu vou precisar fazer algumas batalhas de inimigo antes de enfrentar o chefe. Ah, por quê, hein? Por causa da seguinte. Bom, primeiro eu recomendo salvar, né? Eu tinha salvo, mas eu perdi a gravação, então não ia adiantar. Ah. Inimigos novos que roubam as nossas coisas. Beta. Porque ele roubou meu cajado. Ele roubou a agulha de diamante. Só mata os dois para recuperar as coisas antes que eles fujam. Eu detesto esse inimigo, ele tinha no 6 também. Ele tinha um outro nome no 6, mas ele desapareceu em Zozo. Só que eu acho, não tenho certeza, que eles não roubavam as coisas. Então. Bora bater, caralho! Tem algumas coisas que é importante eu falar agora sobre. Não é batalhas em geral. E realmente sobre as batalhas em geral mesmo. Morre todo mundo. Vocês não estão entendendo. Não quero correr o risco de perder itens que eu não vou conseguir de volta depois. Não que vá ser muito ruim, porque dá para comprar coisas melhores. Mas meio que eu não quero, sabe? Não, não é legal. Bom, vamos lá. Algo muito importante. À direita, onde está aquele carinha, você continua a história. À esquerda, você vai pro deserto. No deserto você fica batalhando contra minhocas de areia gigante, né? E só vai. E eu preciso manipular um carinha aqui. Vamos ver se eu consigo. Não, eu tenho que ficar agora até eu conseguir. Ótimo! Não, eu já tomei o golpe. Perfeito. Agora só falta o Claudinho tomar o golpe. Aí, manipulei. Laser é uma enemy skill, né? Então é muito importante que você pegue. Porque ela é basicamente um DM2, né? DM é uma magia de gravidade em que ela corta em uma certa porcentagem o HP atual do inimigo, né? Então ela costuma dar dano fixo, por assim dizer. É dano fixo porque ela sempre vai dar uma taxa proporcional ao quanto o inimigo tem na hora. Então, se você souber quanto ele tem, vai ser algo fixo, né? Nesse sentido que é fixo. Mas, tipo, é mais porque eu preciso realmente fechar a lista de matérias. Vai lá, Claudinho, corte cruzada. Ok. Bom, enfim, seguindo para a esquerda, né, você tem o deserto. Se você tentar voltar, você vai ficar preso no deserto. O jeito mais rápido de voltar é andar pelo deserto. Eu tô aqui mais pra demonstrar isso, tá? Porque isso é completamente desnecessário. Pro bom andamento do jogo. Não importa se você ficar indo, voltando, indo, voltando. O importante é que se você ficar preso no chocobo. No chocobo, no deserto, essa carruagem de chocobo vira. E fala, quer uma carona? Subir. Aí você volta ao ponto em que você precisava ir. Que é basicamente pra direita. Tem mais um inimigo que eu preciso enfrentar aqui que ele vai ser muito útil para as enemy skills matérias. Que é um inimigo que ele parece tipo um caranguejão. Ele tem magia de Matra. Ah, e se você quiser ficar farmando para poder subir o nível do Barreto, ajuda também, claro. Porque o Barreto vai ter que passar por uma batalha de chefe solo, que é meio chato. Sendo muito sincero. Aqui dá pra ter enemy encounter, então eu vou ficar andando por aqui, à toa. Vamos lá. Eu preciso da máquina. Tem uma. Pronto. Então, DM2. DM, se eu não me engano, ele evolui assim. Ele é um quarto, depois metade, depois 3/4 do inimigo que ele vai roubando. Agora eu preciso dar uma magia de Matra na gente. Magia. Barreto vai morrer, né? Não, Barreto não morreu. Ótimo. Barreto agora vai morrer.
Mas aí, Claudinha aprendeu magia de Mathra, que é ótima. Agora eu tenho duas enemies que eu mataria com a magia de Mathra, que é meio OP. OP porque você pega em área barato e causa um dano legal. É meio bosta porque do ponto que os inimigos estão, já não é mais. Uau, sabe? Vai lá, Barreto. Gino, é você? Esta sim é uma voz que não ouço há anos. O Gino ficou do mal. Ele odeia o bem, ele ficou maluco. Porque é isso que acontece quando você tá no roteiro dos anos 90. Uma voz que nunca esquecerei. Sempre esperei poder ver você novamente um dia. Eu sabia que você estava vivo. Nós fizemos a mesma operação. Escute, Gino, eu queria tomar um pipoco. Eu posso ouvir a voz dela, o que é isso? Hã? É a voz de Eleanor me implorando para não odiar essa sua coragem podre. Foi por isso que eu nunca procurei você. What? Why? Anos 90. Segue com anos 90. Não vamos ter explicações boas aqui. Minha lógica não vai funcionar. Anos 90. Segue. Segue o barco. Sei que fui um idiota, não estou pedindo para me perdoar. Mas o que você está fazendo em um lugar como esse? Porque você quer matar pessoas que nem estavam envolvidas? Por quê? Aquele porque é junto. Aliás, é separado com acento. Na verdade, separado sem acento. Separado sem acento. Vamos. Só vamos. Eu vou ficar reclamando demais se eu ficar pegando cada detalhezinho horrível disso aqui. Acho que os mods entendem o porquê. Esse é separado com o certo. Ouvir as desculpas da Shinra fala o povo de Coreia entendendo alguma coisa e eu não me contento, né? Não me importo com os motivos. Tudo que eles nos deram foi artilharia e suas desculpas idiotas. Então, né? Por isso que eu falei. Se deram Porque assim, você podia ter jogado coquetel Molotov na vida, seria infinitamente barato pra Shinra. Mas eles usaram artilharia. Então, ou bomba incendiária ou napalm. Eu só. Essa porra é cara. Caralho, Shinra. Você é péssima. E manter suas contas. Restou foi um mundo de desespero e vazio. Ainda quer saber o porquê? Aqui é separado sem acento, e com acento também. Tudo bem, eu vou te dizer. Porque eu quero destruir tudo. Aqui tá certo. Povo dessa cidade. Que não é uma cidade. A cidade inteira não é uma cidade. Não tem nada que destruir. Já tá tudo em ruínas. O mundo todo. Então, ele já tá indo pra destruição. É só você trabalhar com a Shinra, cara. Eu não tenho mais nada neste mundo. Corel, Eleanor, Marlene. Tino, Marlene, ela ainda está viva. Eu voltei para a cidade, pensei que ela estivesse morta. Aqui é uma coisa que eu vou ter que falar. O Barreto está se referindo à Mirna, a esposa dele. Ou ex-esposa, porque Barreto é viúvo, né? Afinal de contas, ela morreu. Queria ficar ao seu lado até o final. Mas, caralho, ela é um personagem nomeado. Não, e o Barreto trata ela como ela. Pronome terceira pessoa do singular. Pronome pessoal. Cara, se ela foi sua esposa e se você amava ela e queria ter ficado ao lado dela até o final, por que você não virou e falou: "A Mirna, eu queria ter ficado ao lado de minha amada até o final." Ou ficado ao lado de Mirna até o final. Ou eu amava qualquer merda. Não, ela, foda-se. Porque mulher necessária para o roteiro. Podia ser um homem também, podia ser um filho. O irmão, whatever. O ponto é, você nomeou um personagem. Se você deu o um nome é importante. Lei da conservação do detalhe. Aí o Barreto, foda-se, eu nem vou me indignar a falar o nome. Sendo que o Barreto é uma pessoa mega emocional. E pavio curto. Claro. Ótimo roteiro, jogo. Muito obrigado. Muito obrigado, Square Soft, ainda na época. Square Enix veio depois. É, fazer o quê? Tadinha da Enix. Foi quando encontrei Marlene. Uau. Ela está em Midgar. Vamos juntos vê-la, está bem? Então, você não sabe onde ela está, porque você mandou a mãe da Ares fugir com a Marlene para algum lugar. E ela fugiu, então você não sabe muito bem onde ela está. A menos que ela... Não, fugir para trás de casa. Esse puta que pariu, mano. Bando de gente burra. Então, ela está viva? Tudo bem, Barreto. Acho que você e eu temos que lutar. Quê? Leonor está sozinha, tenho que levar Marlene para ela. Dino, você está louco?
Marlene quer ver sua mãe, não quer? Pai, Dino, eu ainda não posso morrer. Ah, é bem, minha vida acabou desde aquele dia. Pai, com isso não quero lutar com você. Barreto! Claudinho, você fica com nada disso. Esse é assunto meu. Aí começa uma batalha de chefe, porque sim. É because reasons. Fucking reasons. Bate o máximo que você pode. E lembre-se de curar muito. Só de agulhas. Dá pra ir mais um antes de eu ter que curar. Tá. Ah, lutar contra o Dino é uma bosta. Só avisando, tá? Grande espada. Porque ele não respeita a ordem de turno. Ele ganha 3 turnos. Chega uma hora que você fica. Porra, bicho. Porra. Principalmente quanto mais dano ele vai tomando. Ó, começou. Mina S. E depois ele vai ficar com um coquetel Molotov. Aí você fica no peito da vida e tipo, ai, socorro. Então, o máximo que você pode fazer é tentar causar muito dano. Ó, já vou cuidar de novo porque. Viu? Mina S. Eu nem coloquei ação de cura. O Dino já teve outro turno. Filho da puta que fica jogando de deck azul, tomar no cu. O melhor que você pode fazer é usar Limit Breaker pra bater nele. Estranhamente. Né, e ficar curando absurdamente, sem parar. Ó, porque agora ele vai dar coquetel Molotov. É um negócio que tira quase 200 e pouco, às vezes. E claro, minha cura não é tão boa quanto o dano que ele causa, né? Por motivos. A menos que eu comece a usar cura 2, mas meio que é desnecessário. Na verdade, eu acho que eu vou usar cura 2 na próxima, na moral. Pronto, aí ele vai dar coquetel Molotov. Eu uso cura 2, que vai encher a barra e eu posso usar o grande espada. Vamos, Barreto, caralho! Ele vai usar um coquetel Molotov, eu vou dar um grande espada. Pá, ele vai usar dois coquetéis Molotov, vai me deixar numa situação precária e eu vou ter que rezar para que minha cura venha a tempo. Não, ele morreu. Yes! Dá um coquetel Molotov que não é bem um coquetel Molotov, né? Mas, enfim. Você pode ficar preso num laço de cura, né? Muito merda contra esse chefe. Eu detesto ele. Mas fazer o quê? Bracelete prateado. Vamos sair da prisão, pelo menos, vai. Já é alguma coisa fazer isso. Afaste-se. Eu não perdi apenas um braço naquele dia. Perdi algo insubstituível. Eu não sei o que houve de errado. Gino, eu também não sei, cara. Esse é o único jeito de resolvermos isso. Eu falei pra você, eu quero destruir tudo. Você sempre pode mudar de ideia. Conversa no Jutsu funcionaria bem aqui agora. Tudo, este mundo maluco, a mim mesmo. E quanto a Marlene? Não, e quanto Bob? É, não, e quanto ao Bob? E quanto a Marlene? Tem crase ali, não é enquanto. Enquanto exprime noção de tempo. Quanto é condicional. Porra. O que acontecerá com ela? Pense sobre isso, Barreto. Quantos anos Marlene tinha? Sei lá, uns 3, 4? Mesmo se eu fosse vê-la, ela não me reconheceria. Sim, cachorros lembram de coisas que eles viram há muitos anos. Por que que a Marlene ia lembrar? Pior de tudo, Barreto. Minhas mãos estão muito sujas para carregá-las novamente. Ah, é só passar álcool 70 e lavar bem. Não, não tem problema. Se o problema é Covid, tem jeito, Barreto. Deixe pendente para Marlene, ela é de Eleonor, memória de minha esposa. Tá bom, então Marlene já tem 4 anos. Porra, ela só tem 4 anos, sim, eu já sabia disso. Eu faço uma coisa chamada drama para poder elevar a compatibilidade. Não é compatibilidade, não, também não é interação a palavra que eu quero. Mas enfim, se a Marlene já limpa o bar e faz drink com 4 anos,
Porra, tadinha. Agora sim, tipo, não vou nem zoar que cachorros lembram. Eu desde criança, porra, tadinha. Realmente que vida merda. Viver, tipo, sua vila foi queimada quando você não tinha nem memória ainda. Você vai pra uma cidade que, tipo, quebrada. E aí tudo que você pode fazer pelo seu pai, por todo mundo, é ficar junto com uma mina de 17 anos, que é a Tifa. Caralho. Tifa é basicamente uma mãe adolescente, né? Fazer o quê? Não, na verdade, acho que a Tifa é um pouquinho mais velha. Se o Claudinho tem 21, qual a idade da Tifa? Eu lembro que ela é jovem. Dúvidas agora. Enfim, a Tifa é uma adulta. Tá, e você tem que ter uma mãe jovem adulta que, tipo, não é bem mãe, ela tá só. Putz, fudeu, tem que fazer o que puder. Aí, realmente. Ah, vamos brincar de fazer coquetel? Vamos. Aí acaba ajudando, né? Porque é assim que crianças entram em trabalho e aprendem profissões. Ou pelo menos. Era assim, tipo, os anos 1930, 1920, bem antes também. Quando, tipo, mão de obra era mega escassa e valiosa, ensinava basicamente as crianças a trabalharem fazendo pamonha ou colhendo alguma coisa. Não tinha essa de, ah, trabalho infantil, blá blá blá. Não, aqui não é nenhuma crítica grande social, sabe? Eu só tô, putz, tadinha da Marlene. Eu não desejaria isso pra uma criança que. Tá vendo uma situação bem merda. Porque eu posso não gostar de crianças, mas eu não quero que outros seres humanos se fodam a troco de nada. Né? Então a Marlene já tem 4 anos e já tá fazendo cachaça. Já foi raptada. Ela já passou por várias merdas. Tadinha da Marlene. Barreto, nunca faça a Marlene chorar. Dino! Dino! Eu agora vou fazer um sacrifício em T-pose. Essa forma garantida de morrer. Que essa forma mais dramática de morrer. Dino! Ah! É claro que a gente precisa ter luz na cova. E... Dino, eu e você somos iguais. Minhas mãos não estão limpas. Eu também não deveria carregar Marlene. Ah, mas. Já ouviram falar de uma coisa muito legal chamada redenção? Sabe, é divertido, é bacana. Redenção é bonita. Faz roteiros bons. Sem brincadeira, faz roteiros muito bons. Senhor Quartz, quer alguma coisa? Quer subir. Como eu já falei, você precisa ter a permissão do chefe, depois ganhar a corrida. Dino tem seus motivos e não pode falar. Então tem apenas isto. Sim, nossa, eu quero subir. Certo, você matou o Dino? Você deve ter matado, então você nunca estaria segurando isso. Então o Dino está morto, talvez. Agora este lugar fica um pouco calmo. Dino não se importava com ninguém. Que diabos você pensa que sabe? Isso deveria ser uma pergunta, não uma exclamação. Né? Pode ser uma exclamação com pergunta, mas teria que ser uma pergunta, por definição. Porque que diabos? Que? O que você acha que sabe? Tem mais cara de perguntas do que afirmação. Né? Se você quisesse fazer uma afirmação decente, é cala a boca, você não sabe nada. Beleza, é funcional. Em português, normalmente funciona assim, porque é contexto. Certo, eu digo, eu não sei de nada. Isso. É assim que políticos escapam da cadeia, tá? No jeito certo. Então, você vai tirar a gente daqui? Hã? Ah, cara, vocês estão enganados. Já disse a vocês, só tem uma única maneira de sair daqui. É vencendo a corrida de Chocobo, que acontece lá em cima em Gold Saucer. E somente o corredor pode subir por vez. Quê? Não, é sério. Mesmo se ameaçar, regras são regras. Não posso mudar isso se eu fizer... Seu eu, meu Deus, socorro! Eu não tinha percebido isso na primeira vez que eu gravei o vídeo. Ok, tradutores. O sistema daqui ficará uma bagunça, eu não posso fazer isso. Ok, eu vou deixar ele subir. Após isso, ele deverá lidar com o dia! Tá certo, então. Claudinho, você vai. Nós vamos esperar aqui. Rápido, vai ganhar essa corrida de Chocobo e não tire isso daqui. Ah, você pode falhar quantas vezes você quiser a corrida de Chocobo, tá? Só avisando. Sim, boa sorte, Claudinho. Vai lá, Claudinho. Nós te amamos. Não. Já decidiram? Agora que tudo que precisa é um administrador para registrar e conseguir um chocobo. Olá, eu ouvi falar de sua história. Esther? Eu serei sua administradora. Eu não tenho nada contra isso, mas. Esta é Esther. Pode parecer meio engraçada, mas não é administradora melhor que ela para cuidar das corridas. Isso foi grosseiro. É, bem prazer em conhecê-lo, Claudinho. Tudo certo então, Claudinho. Eu vou te levar ao elevador. A Esther vai lhe dar mais detalhes. Então foi isso que aconteceu. Eu falarei diretamente com o Dio. Concentre-se na corrida. Assim, voltando aos outros assuntos, existem diferentes tipos de jogos de chocobo, não é apenas para criminosos.
Algumas pessoas correm pela fama, outras correm pelo dinheiro, algumas apenas pela glória. E há pessoas como você. Assim, eu vou te ensinar como montar um chocobo. Tudo bem. Primeiro, parte back para escolher entre auto ou manual. Lembra onde está esse botão, porque o meu mudou pro teclado, então a primeira vez eu joguei perdido essa porra. Primeiro, você controlar o chocobo e deixar ele correr por si só, mas é difícil fazer o chocobo correr do jeito que você quer. Se o chocobo não gosta de você, ele não irá obedecê-lo. Você não poderá fazer nada sobre isso. Mas a maioria dos chocobos que eu tenho são mansos, você poderá controlar sem problemas. Quando estiver correndo, aperte X para acelerar e A para diminuir a velocidade. Se você forçar mais do que o chocobo suporta, ele irá rapidamente perder a sua resistência. Use o analógico esquerdo para mover o chocobo para a esquerda e a direita. Aperte B para impulsionar a velocidade, mas isso faz com que a resistência caia mais rápido. Alguns chocobos são mal-humorados e não conseguem correr adequadamente. Vocês vão perder a resistência muito rápido. Com esses chocobos, você deve usar o modo manual e fazer com que eles corram mais devagar. Finalmente, um aviso para os impacientes. Após o primeiro e segundo chocobo cruzar a linha de chegada, aperte Start para finalizar a corrida. Yes! Valeu. Novato? Olá, John. Olá, é Joe, mas eu vou chamar de João. Olá, Esther, você está bem como sempre. Obrigada. Se eu não me engano, em inglês ele fala, You're pretty as always. Tipo, você está linda como sempre. Não bem como sempre. Você, porra, bem. Nossa, você parece saudável. Obrigado, eu acho. Deixa eu me apresentá-lo, Claudinho. Esse é João, um dos maiores jockeys de Foucault. Prazer em conhecê-lo, Claudinho. Se você está com Esther, então certo, ele vai ser um jockey. Ele ficou lá embaixo só um dia e já conseguiu chegar aqui. Como? Ah, entendo. Por que jogaram você lá embaixo? Aquele porque era separado e sem assento. Né, fazer o quê? Desculpe aqui, nós não devemos perguntar sobre o passado. Bem interessante, acho que nos encontraremos novamente. Até a próxima, Claudinho. Falou, João. Você foi de boas. Vou verificar o chocobo. Espere um momento. Tá bem. Enquanto isso, deixa eu pegar a matéria que tá aqui, que eu quero. Eu quero Ramu. Até a Ramu recebida. Tenho nada a dizer. É, mas não fico convencido. Habilidades não importam quando você está na corrida. Meio que importa, né? Mas enfim, a corrida vai começar em alguns minutos. Todos os jockeys devem se dirigir para a ponte de largada. Repito. Corrida vai começar, vai para a ponte de largada, não me enche o saco. Yay! Eu posso dar no clip neles! Yes! Não que isso mude muita coisa, mas yes! Claudinho! Oi, Esther. Obrigado por esperar, te registrei na próxima corrida. Mesmo preparei Chocobo, ele deve se sair bem. Então você lembra como montar? Sim. Então boa sorte. Yay! É um saco ganhar essa corrida, tá? Já vou avisando, mas. Miau, Morgana, fala. Agora não tem muito jeito. Espera aí. Dá uma acelerada aqui. Opa. Pra ganhar uma dianteira de novo. Porra, a competição tá ferrenha aqui, cara. Pera lá. Ainda não tô perto do fim. Ai. É quase aqui. Não gasta ainda toda a resistência. Mano, eu adoro que os chocobos simplesmente eles travam. Bom, gasta tudo. Não vai adiantar nada se eu perder. Como agora. Oi, gatonha. Fala. Eu te amo. Esperava mais de você. Pau no seu cu. Deixa eu me encontrar um chocobo melhor pra você. Espera aqui um momento. Dá pra você ganhar na primeira run, você não ganha nada de diferente, tá? Só avisando. É, corrida de chocobo. Eu não gosto dela. Eu não gosto de criar chocobo nem da corrida de chocobo. Eu acho um minigame muito tosco. Porque. Deixa eu contar um segredinho muito importante. O Final Fantasy VII tem corrida de chocobo. O Final Fantasy X tem corrida de chocobo. O Final Fantasy X-2 tem corrida de chocobo. Todas elas são péssimas. Corrida de chocobo normalmente é péssima. Não lembro se no 9 tem, se teve eu realmente não fiz. Eu só fiz joguinho de cartas. E no 8 tinha joguinho de cartas.
que era um minigame muito mais satisfatório do que essa bodega, né? Porque por algum estranho motivo o Chocobo simplesmente não te obedece em nada. Mas se você tiver um Chocobo dourado, bem treinado, etc e tal, você meio que não tem como perder. É OP assim, Chocobo dourado é quebrado. Né? Como eu não tenho Chocobo dourado, eu tenho que tentar ir na malandragem e na sorte. Né? Porque, sei lá, o frame simplesmente cai mesmo que eu não esteja junto de outros Chocobos. A velocidade diminui, porque sim. O gráfico esperar te registrei na próxima corrida. Eu mesmo preparei esse chocobo. Você lembra como montar? Sim, eu sei. Boa sorte! Agora eu tenho que ficar na corrida de chocobo até ganhar. Com a distância que eu ganhei, eu acho que eu saio daqui agora. Corre. Pronto. Parabéns, agora você está livre. Ah, sim, o gerente me pediu para entregar essa carta caso você ganhasse. Garoto, se você está lendo isso, então você deve ter vencido. Eu sabia que você ia vencer. Esther me falou sobre Gino. Agora que você venceu, eu estou garantindo a liberdade para você e todos os seus amigos. Com um pedido de desculpas, espero que aceite um pequeno presente para ajudar na sua jornada. Desculpe não poder estar aí pessoalmente para lhe entregar. Sou muito ocupado atenciosamente. Gino! Presente? Claudinho, isso é maravilhoso. O assistente do gerente apareceu por aqui e nos deixou um bug. Já podemos passar por desertos e rios sem problemas. O que é que o Claudinho está esperando lá fora? Yes! A carta continua. PS, há pouco com H. Por favor, é o verbo haver. Na terceira pessoa. Por contra, esse é seu farofa. Aposto que ele é bem popular entre os garotos da sua idade. Por que você não pede um autógrafo? Ele estava indo para Gongaga, ao sul do Rio. Seu farofa. Acho que isso é um adeus. Sim, bem, se você conseguir seu próprio chocobo, volte aqui novamente. Cuidarei do seu registro e tudo mais. Nos veremos outra vez. Cara, só volta aqui quando você tiver seu chocobo dourado. Na moral, não vale a pena de outro jeito. Pode dirigir o bug pressionando o botão A para acelerar, pressionando o botão A para dar a ré. O bug pode atravessar rios, rasos e deserto. Tenda e eu vou salvar o jogo. Eu vejo vocês no próximo episódio, gente. Eu vou ver se eu volto. É que eu tenho que voltar até o estábulo de Chocobo pra pegar Chocomoga. Eu não sei se eu volto agora ou se eu volto só depois de pegar o barquinho. É isso aí. Espero que vocês tenham se divertido. Esse não foi o episódio mais engraçado, com muitas análises, mas é porque eu só. Mano, eu não quero ter que gravar esse episódio uma terceira vez. Foi mal. Uma coisa é eu decidir gravar por vontade própria. Outra é o episódio estar bom e o jogo virar e falar: falha desconhecida. Crasha a sua gravação. Que? Isso não é agradável. Enfim, falou, gente. Se cuidem. Até a próxima. Fui!